Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz. Estou aqui para continuar a nossa série de Dead Rising 3. E antes de tudo eu quero pedir desculpa, tá, pelo último vídeo. Eu não sei o que aconteceu, foi algum bug aí do YouTube. Pois o vídeo estava normal aqui, mas eu acabei limpando meu HD e acabou indo embora o vídeo, tá? Pois eu não tinha visto que tinha ficado tão ruim no YouTube, né? Pois logo que eu enviei, que eu dei o upload, eu já comecei a fazer outras coisas, tudo mais, e só depois que eu vi pelos comentários que o vídeo tava dropando muito, né? Então eu quero pedir desculpa aí e falar que não tem como reenviar, infelizmente, tá? Mas eu tenho certeza que isso não vai voltar a acontecer. Mas vamos lá, seguir a seta aqui, chegar até o esgoto. Dava pra ver algumas partes do vídeo, né? Não tudo, claro. Mas terminamos lá matando aquele chefe lá. Vamos mudar. Pegar uma arma de gente aqui. É fora, mano. Estamos sozinhos aqui, parece. Tem café, tem... Sai fora, mulher. Nossa, mano. Tá, precisamos de uma arma melhor, velho. Porque tá foda aqui, muito zumbi. Vamos jogar um molotov aí. Queima aí. Nossa, tem vários, velho. Queima aí. Parada é essa aqui? Não. Tá, vambora, vai. Bom que eles são bem lentos, né? Só ajuda. Vamos subir, pelo... Eu já subi pelo caminhão ali, mas acho que não vai dar. Pera aí, sobe aí, mano. Sobe, velho. Aí. Tá, temos que ir ali, ó. Fala que eu não tô vendo nenhuma arma por aqui. Chamada recebida, vamos ver. A voz desse cara é mó da hora, né? Tá, vamos lá, vai. Vai fora, zumbi. Vai fora. Tem um carro aqui, o jeito vai ser entrar no carro. Caramba! Boa, vamos lá. Porra, tá fechado aqui. A maioria das ruas estão fechadas, né? Seja por carro abandonado, sai fora. Seja por carro abandonado ou fechamento da própria prefeitura fez na época, né? Opa, tem uma mulher aqui precisando de ajuda. Cadê ela? Cadê você, mulher? É, não tô achando essa mulher não, mano. Aqui, ó, se pá. Sai fora, zumbi. Me ajuda! Olha que da hora, velho. Quebrar tudo a longe, quase. Sai fora, mano. Troca. Aí. Ai, zumbi. Tem que trocar de arma, mano. Sai fora, mano. Ó, deu um lag agora, mas todo jogo aqui nela. Pera aí, mulher. Ó, o que tem aqui? Não, mulher, sai. Fora, zumbi do inferno. Ajudar não, eu tô indo aí com você, que eu tô morrendo. Sai, pula. Aí. Caraca, velho, que tenso. Não, eles sobem aqui. Sai fora, velho. Pô, não tem uma arma, velho, que preste. Ó, tem café aqui. Pega o café aí, toma aí, mano. Boa. Ah, tia, não vou poder te ajudar não, desculpa, viu. Sem arma, tô todo ferrado aqui. Olha que tem muitos lá, mano. Eu queria ajudar ela. Mas tem muitos caras e eu não tenho arma. Isso que tá foda. Ó, presunto. Eu tô ouvindo, mas não tem como ajudar não, mulher. Nossa, esses zumbis. Eles perseguem de uma forma. Isso é ruim. Vou tentar ajudar com o carro, é o que eu posso fazer.
Caraca, tem muito zumbi aqui. Sai fora. Pronto. Beleza. A mulher má, atira neles também, né? Ela morreu? Qual é que foi? Ela tá morrendo, ela tá morrendo. Acho que ela morreu, velho. Vamos lá, vamos lá. Bate nele. Ué, tá bugado esse daqui, ó. Não acerto ele. Ó, tem uma arma melhor aqui. Ué, tá bugado, mano. Não acerto o zumbi, velho. Beleza, então deixa ele aí quietinho, né? Fazer o quê? E aí, mulher, vamos aí, vai. Me dá sua arma aí que eu te protejo. Aí, na mão vai ser foda. Vamos entrar no carro aqui de novo. Pronto, ó, mulher. Não tem mais nenhum zumbi, ó. Corre aí, velho. Como aquele zumbi bugado, acho que vai ferrar a parada. Aê. Você é meu herói. Beleza, deu certo, então. Vamos ver, temos que ir para o outro lado, velho. Ai, merda. Tá, vamos lá. Ó, 83 metros. Acho que precisamos entrar aqui, não. Tem uma rua aqui, ó. Vou pegar essa rua. Ó, 20, 14... Tá, é aqui então, ó. Parece ser aqui. Vamos lá. Tá, nossa tábua já tá indo pro saco. Mas eu não vou nem chegar perto desse cara aí. Será que tem zumbi aqui dentro? Fecha a porta, não dá pra fechar a porta? Tô fortemente armado, certo? Muito perigoso. Fica quieto, velho. Quem é você, mano? Vamos falar com ele aqui. O que tá fazendo aqui? Vai morrer congelado. Acha que não sei disso? Vá se ferrar, tá? Eu tava com medo. O que mais eu podia fazer? Ei, sei que a coisa tá ruim lá fora, mas o primeiro passo é tentar manter a calma, daí... Me acalmar? O que diabo tá dizendo? Todo mundo vai morrer. Ah, oh, Deus, não quero morrer. Eu fazia base jump, tá? Dá pra acreditar? Eu gostava de adrenalina, mas agora não aguento isso. Tá, e você quer fazer o quê? Tá, já falamos com ele, então vambora, velho. Vou pegar a tábua. Caraca, não tô achando mais arma, mano. Caixa de papelão, caixa de papelão. Mas é, eu já falei com ele, mano. Olha, você vai morrer se ficar aqui. Você foi valente o bastante pra fazer base jump, então consegue enfrentar o que tiver lá fora. Com o quê? Minhas próprias mãos? Tá foda, né? Encontrei o projeto de algum tipo de arma de combinação maluca, mas não consigo pensar direito. Não consigo fazer merda nenhuma. Espera aí, um projeto de algum tipo de arma de combo? Olha, quem sabe eu possa te ajudar e você possa mostrar esse projeto pra mim. Sério? Faria isso? Preciso de um cutelo de açougueiro e uma serra elétrica. Putz. Juntas talvez me ajudem a enfrentar o que tem lá fora. Tá, temos que achar então uma serra elétrica e uma o quê? Não vai mostrar, será? Ó, cano de chumbo. Fala de novo aí que precisa encontrar. Tá, tem duas marcações novas aqui. Dá uma olhada. Eu não tô muito familiarizado ainda com esse mapa. Tipo, quando colocamos em cima, ele não mostra o que é o que. Tá, mas tem aqui, ó, duas máscaras e duas paradinhas de... Bom, vamos aqui. Temos agora uma chave, né? Um cano, quer dizer. Então acho que é mais fácil pra... O que é isso daqui? Um tijolo. Tá, o tijolo também é bom. Tá, será que vai ter uma serra elétrica aqui? Ah, vamos levar uma costela, né? Vou deixar uma costela aqui carregada. Na verdade, eu vou tirar essa madeira aqui. Cadê? Vou jogar fora a madeira. Eu não sei soltar, eu sei jogar fora. E vou pegar um filé também.
Não, é pra pegar, não é pra bater, velho. Beleza, guarda ele aí pra mais tarde, vamos lá. Olha, tem umas frutas aqui também. Tem uma faca de cozinha, uma faca é melhor que o tijolo, hein. Tchau, tijolo. Não, é pra pegar a faca, velho, aí. Tá, vamos lá então. A música, que louco. Que é isso aqui? Ketchup. Sai. Bora, mano. Pegar um carro aqui é melhor, né? Andando a pé nesse mundo louco aqui não dá. Tá, mas será que as paradas estão aqui dentro já? Eu acho que sim. Ah, não, tá aqui do outro lado, parece. 24, 19. Tá, tá aqui atrás dessa parede. Fora, mano. Tá aqui atrás. Cadê o zumbi? Caralho, vira, vira a câmera. Ele subiu, velho. Babaca. Peraí que tem vários zumbis aqui, hein, mano. Ficar esperto. Fora, mulher. Caraca, onde é essa marcação, velho? Será que é aqui? Aqui, aqui, ó. Tá, o que, que eu tenho que pegar aqui? Ué, não tem nada aqui, mano. Eu tô em cima da parada. Dá uma olhada aqui. É, eu que não mostro o que, que é essa parada aqui. Ah, investigaram o motel, investigaram o telhado, investigaram o cemitério, encontraram uma serra elétrica. O que mais tem aqui? Consultor covarde. Ah tá, aqui ele mostra, ó. Sinal de segurança, que tá bem clarinho ali, não sei se vocês estão vendo, acredito que sim. Deuses sombrios, tá? Deuses sombrios não tá habilitado ainda lá no mapa. Consultor covarde, aqui onde nós estamos, no consultor covarde. Mas e aí? Ah tá, isso daqui é o ponto de rota que eu coloquei, né? Vamos tirar esse ponto de rota então. Beleza. Tem aqui projetos, tem um projetos aqui. Cadê o projeto? Tá lá em cima, dá pra subir aqui. Caraca, tem vários zumbis. É, dá pra subir ali. Saber como só. Eu acho que não tem como subir ali, não, né? Tem uma moto. Vamos pegar a moto? Mais fácil se locomover na moto. Vai. Deixa eu só dar uma olhada no mapa. E vamos selecionar um aqui. Chegar ao esgoto é a missão principal. Agora sim eu já tô entendendo mais o mapa. Aqui é chegar ao esgoto. Pô, é bem longe, né? É, vamos encontrar a serra elétrica, que é aqui. Nós marcamos. Beleza. Olha que é exatamente aqui, né? A serra elétrica que deveria estar. É, deve ser alguma loja aqui que eu preciso pegar a serra elétrica. Mas eu não tô achando. Vou tentar subir aqui. É isso, bananas.
mulher tá falando, mas tá meio longe a voz. A bolsa, isso aqui. Essa é uma loja de brinquedos, né? Aí tem o ursinho do mal aqui, ó. Urso robô. Ih, ele sumiu, velho. Caraca, o urso sumiu. Ó, o Blanca. Acho que dá pra pôr a máscara dele. Pô, não dá pra pegar E. Tamo aí então de Blanca, velho. Que muito foda. Vamos ver o que mais tem aqui que dá pra fazer. Opa, sapato de herói. Arma d'água. Eu quero usar arma d'água, velho. Não, arma d'água. Puta que pariu. Cadê um zumbi? Cadê? Tem um zumbi aqui em cima? Ó, oh, tem um aqui. Não, não, não. Sou eu mesmo. É meu reflexo. Vamos ver. Tipo, não faz nada, né, mano? Só pra lavar eles mesmo. Toma aí, velho. Que bosta. Ficou uma boa foto assim, o Blanca com a arminha d'água, né? Bom, vamos lá então. Pegar o... Tentar achar a serra elétrica, né? Ó, máscara, outra máscara aqui, ó. Mas a do Blanca é mais da hora. Vamos colocar, vamos testar essa. Tá, essa aqui não dá pra colocar. Pra arremessar só. Vou jogar nos zumbis. Pega aí, mano. Aí, zumbi, uma máscara aí pra vocês, ó. Tem pouco zumbi até aqui. Tá, vamos lá então. É, tá foda, hein, de achar parada aqui. Eu não vou pular daqui, senão eu vou falecer. Vou dar a volta, descer pela escada tranquilamente. Cadê a escada, velho? Ah, cadê a máscara, mano? Você derrubou a parada, velho. Você é mó babaca, mano. Volta lá e pega outra. Ainda bem que não precisamos pagar, né, pelas máscaras. Tá, pega aí. Põe aí, mano. Aí. Nada bom. Da hora sim. Só não corre muito, senão ela vai cair de novo. Vamos, velho. Esse é o Blanca agora, pô. Dá pra entrar aqui? Tá trancado. Quebra, ué? Merda. Não dá pra quebrar, tá bom. Tá trancado, tá trancado. Vai embora, velho. Bora, mano. Pula aqui já pra evitar conflito. Tá, vamos seguir essas paradinhas então. Foda-se aquele... Aquela parada lá, aquela serra ali. Ou temos que procurar mesmo, será? Vamos ver se achamos alguma loja de equipamento para... Sei lá, equipamento elétrico, essas paradas de construção, né? Aqui não é, uma loja de roupa. Aqui temos... Negócio de divórcio. Aqui foi aonde nós estávamos. Não tem nada também. Se tivesse uma serra elétrica, que eu iria só se tiver aqui no porta-mala. Como eu abro o porta-mala? Tá, não dá pra abrir o porta-mala. Nossa. Que é isso aqui, secador de cabelo. Vamos pegar o carro então. E vamos até as outras paradas lá. Vou tirar essa, esse selecionado aqui. E vamos dar um rolê aqui. Caraca, velho. Tá, vamos virar aqui à direita. À direita não tem saída. Falta uma parada ali que tá aqui. É um projeto.
pegar esse projeto aqui. Pera aí, eu só quero o projeto. Não, desce da moto, Blanc. Quero só o projeto, beleza. Vou embora agora. Pronto, vou embora. Sai, desgraçado! Tá, temos que marcar algo aqui, senão não vai dar. Vamos marcar. Tá, falei vamos marcar, ele pensou outra coisa. Olha, custo covarde. Toda vez que eu falo alguma coisa, ele volta, eu não quero voltar. Tá, vamos investigar esse telhado aqui. Beleza. Sai do carro, meu. Não posso passar por aqui. Tem que dar a volta. Deixa ele. Vamos ver se... Tá, por aqui também não dá pra passar. Eu não sei, talvez. Acho que não esteja liberado ainda, né? Vamos tentar aqui. Tá, aqui, beleza. Aqui dá pra passar. Só ver. Tá, aqui apareceu umas dicas selecionáveis, tá? Nossa, mano, o que explodiu aí? Tô pegando uma pungência aqui, né? Pra pular aqui. Vamos, vamos. Beleza. Nossa. E tem de zumbi, mano. Sai fora, mano. Bom, aqui não tem saída, hein? Tipo, vamos sair do carro. Tentar pegar outro carro. Ai, mulher. Esse carro não dá pra pegar. Vai, mano. Caralho, que susto, velho. Pô, só que não tem nenhum carro aqui que dê pra pegar. Olha, achei uma coisa da hora aqui, hein? Um escudo, parece. Ah, isso é top, hein, mano. Ó. Bora. Vamos abrir caminho. Vamos abrir o caminho aí. Filha da mãe. Mas eu fico bem lerdo, viu, com esse escudo aqui. Dá pra pegar esse carro? Beleza. Ó, me salvou esse carro. Vambora, vambora, vambora. Tudo bem. Tudo bem. Bora, zumbi. Isso aqui é grandinho até o mapa, né? Foda que geralmente as coisas estão fechadas, as ruas, né? Aí, novamente, tipo, voltamos no mesmo lugar, né? Pra falar real. Vamos ver se dá pra continuar a pé aqui. Merda, merda, merda! Sai, meu, não acumula não, não acumula não. Dá pra pegar esse carro? Pega o carro, não dá. Não são todos os veículos, né? Dá pra pegar. Esse aqui também não, pelo vidro. O vidro branquinho assim geralmente não dá. Tá, mas estamos chegando ao nosso destino aqui. Será que precisa virar aqui? Ó, tá, acho que tem que dar a volta. Ai, mulher, caralho. Sai, sai, sai. Sai. Sai fora, meu. Nossa, agora a multidão chegou, hein? Agora ferrou de vez. Tá, aqui tá mais tranquilo, mas aqui não tem saída, mano. Vai, mulher. Nossa, os zumbis caindo. Opa, você é pessoa, velho. Só quer me matar também? Cacete, velho. Por quê, mano?
que eu fiz, velho, pra vocês. Vai se ferrar. Toma essa, seu trouxa. Toma mais essa, velho. Já era. Não, não. Para de ficar jogando essa bomba, velho. A gente tá perdendo. Aqui é o Blanca, maluco. Nossa, pera aí, fudeu. Come, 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 come carne aí. Boa. Chega aí, velho. 3 contra 1, né? Seus covardes. Nossa, voamos agora. Pera aí, deixa eu comer mais uma carne aqui. Ah, chega aí, seu trouxa. Vai. Ô, velho. Falei que aqui é o Blanca, mano. Não tá entendendo, velho. Só tem você agora? Tá sozinho? Já era, maluco. Seu trouxa. Tá, aqui parece ser uma zona livre, uma zona segura, né? Pelo menos. E os objetivos estão todos para cá, ó. Já tem uma paradinha verde aqui. Sei lá o que é isso, vamos ver. Que fita é essa? Treinamento de campo. Sem usar nada além de veículos, mate quantos zumbis conseguir dentro do limite de tempo. Ah, vamos lá. Vamos lá fazer um treinamento. Cadê? Qual é que é a fita? Mate zumbis com veículo. Preciso pegar um veículo antes. Cadê? Onde eu pego um carro aqui, cara? Dá pra pegar o caminhão do bombeiro? Ah, não dá, que bosta. Ah, mas não dá pra pegar carro, como que eu vou matar os zumbis, velho? Vai ser na bala mesmo, né? É, mate os zumbis com veículo que tá falando aqui. Vamos ver se dá pra pegar esse carro aqui. Tá, esse dá. Bom, tem 20 segundos. Vamos, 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 vamos. Sai do meu carro! Vamos, mata eles, mata eles. 10, 9. Não vai dar tempo de nada, né? Tá, acabou o tempo, não deu certo. Matamos 20. É. Vamos lá continuar. Isso porque não ia ter load na nova geração, né? Quando a